tendência. High voltage taste. This influence. The way I can be close. Stop thinking close in your mind to say this. Ah, you know my body never easy to your thing. My game express your voice. And now I think my name is my name. I am gonna make you walk in the town, leave your town. Now baby you work for me. I am gonna make you walk in the town, leave your town. Now baby you work it for me, baby. Up in the town, up in the town. Up in the town, up in the town. Ela comprou errado. Fala modelos eletrônicos. É, como trocar resistência do Lorenzetti. Você tá segurando a escada só. Que bloqueio de merda. Eu não quero mais. Agora eu fico medo. Por quê? Não sei, eu acho que eu tô no choque aqui. Não. Você não tomou choque não? Eu também tô no choque. Eu já me arrependi de 94 jeitos diferentes de decidir. Enfim,
Deu certo. Colocar resistência. E agora, o que eu vou fazer? I don't know. Acho que eu vou comer de novo. Fica coisa que eu peço. Agora eu vou tomar mais chopinha. Botazinho. Eu vou ver uma série. Eu não sei que série. Pode ver uma série. Que séries que tem? Vamos ver. Cinema. Ai, filmes que tá no cinema. Que top. Marcus. Eu não queria que ele Harry Potter. A gente da sombra. Flash. Pânico. Kingsman. Eu não tenho esse negócio. Que ódio. Halloween Kiss. Deixa eu ver se é Halloween Kiss. Deixa eu ver de Halloween. Mas depois de ler a sua filha Carissa, ela está sendo mascarada. Vamos ver.